Olá, torcedor palmeirense. Eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso Verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado Verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! Eu inicio essa segunda-feira aqui no NA dizendo que todo o apoio nosso nesse momento será de muita importância para o nosso elenco se motivar ainda mais com essa reta final das mais decisivas. E para muitos que já estavam preocupados com o Brasileirão, viram que enquanto não houver o apito final não tem como garantir absolutamente nada. E que isso sirva até para os secadores que antes mesmo de domingo já estavam diminuindo a vantagem para cima do nosso Palmeiras, colocando cheirinhos de pum como provável campeão. E viram que essa soberba toda vinda de vocês chegou até o nosso clube, que com toda certeza não vai se esquecer de se motivar ainda mais durante essa reta final, mesmo não jogando nada bem, ou seja, jogando pro gasto, eu diria, pois esse título do Brasileirão será mais que necessário para todo o nosso Palmeiras mostrar novamente que não se pode duvidar do maior campeão brasileiro. E só estou falando disso por desabafo mesmo, pois os palmeirenses sabem o quanto somos desmerecidos quando se trata em respeitar um time com histórico de grande campeão. E assim, quero ainda falar aqui pro Abel Ferreira que, independentemente de tudo o que acontecer, nós estaremos ao seu lado, pois nos principais momentos em que mais precisamos de ti nesses últimos anos, você mostrou o quanto é diferenciado e merece todo o respeito sempre, mesmo a gente o criticando algumas vezes. Eu quero destacar muito aqui as nossas torcidas organizadas, que mais uma vez farão um espetáculo na intenção de fazer tremer todo o Allianz Parque, que em decisões como essa costuma ser um fator muito importante para o nosso time jogar mais. E pode até haver torcedores que ainda estejam com os pés atrás, mas tenho certeza que na hora em que chegar essa partida não vai haver um que vá desacreditar dessa virada, que é totalmente possível sim. E quem comemorou esses últimos títulos recentemente, principalmente o da Libertadores, vai se recordar do quanto esse time fez história e pode muito bem repetir tudo isso novamente. Afirmo com toda certeza que depois dessas últimas partidas o fato ficou de aprendizado para todo o nosso elenco, para saber o que deve ser feito em campo, e só eles podem reverter toda essa situação com nosso apoio nas arquibancadas. E faço questão de confirmar aqui que o mesmo árbitro que estará presente em campo será aquele mesmo da grande semifinal contra o River Plate, que para mim foi uma das melhores arbitragens que eu já vi em campo, pois se não fosse o acerto deles nos impedimentos marcados, a nossa final no Maracá Breno teria ido pro espaço certo. Exatamente, viu? E conforme adiantei aqui para vocês nesses últimos dias, a nossa comissão técnica confirmou a presença dos destaques das nossas categorias de base para esses próximos treinos. E está havendo fortes especulações de que o Endrick, depois de tantos pedidos nossos, esteja presente nessa semifinal de amanhã. E o que posso confirmar aqui é que o nosso clube está olhando as possibilidades para adiantar essa estreia dele nesse ano. Mas será de grande surpresa da minha parte em vê-lo presente já nessa terça-feira pela Liberta no banco de reservas. E acredito que será mais fácil ter o Giovanni e o Jonathan amanhã que o próprio Endrick, que pode até estar preparado pra gente, mas dentro da academia a situação é completamente diferente e se eu fosse o Abel já o colocaria pelo menos dentre os relacionados para surpreender a todos nessa partida, para ele presenciar de perto toda a preparação do profissional. E tenho certeza de que só dessa decisão deles em deixá-lo no banco aguardando ser chamado pro jogo será uma oportunidade de ouro para ele, que está trabalhando muito para conquistar essa sonhada vaga no time já merecida. E insisto aqui ao perguntar para vocês se o colocariam já para essa partida de amanhã. Então comentem abaixo. E ao que tudo indica, nas surpresas que estão sendo preparadas pelo Abel Ferreira, o Scarpa vai estar mesmo no lugar deixado pelo Rafael Veiga nesse meio de campo ao lado do Zé Rafael e o Gabriel Menino, que será agora improvisado na função de primeiro volante. E um dos grandes objetivos do nosso treinador nesse último treino de hoje é fazer esse meio de campo jogar mais, já que serão através deles que vamos ter condições de virar esse placar. E aproveito que esteja falando de volantes para deixar claro que falei sim que o Danilo está passando por certas oscilações em campo. Isso não significa ser amendoim, como disse certo torcedor de mim, mas tenho certeza de que ele tem todas as condições de manter seu alto nível ainda nessa reta final. Futebol é momento sempre e ninguém vive do passado, até porque a confiança da nossa comissão técnica por ele não vai faltar. E eu não sei se vocês vão concordar, mas ainda acho que ele seja o fator principal da gente ter conquistado esses últimos títulos, já que a função que ele faz em campo são poucos no futebol brasileiro que conseguem com tanta qualidade na marcação e nas criações de jogadas.
E está confirmado mesmo de que o objetivo do nosso Palmeiras para o final do ano é o de negociar certos nomes como o do lateral Jorge, que chegou para ser um dos grandes protagonistas do nosso clube. Mas até agora não conseguiu brilhar como a gente esperava e sei que a presença do Piqueres dentre os titulares atrapalhou bastante a sequência dele em campo. Mas admito aqui que pelas chances que ele teve, poderia ter mostrado muito mais qualidade e um dos motivos que faz com que a nossa diretoria tente encontrar um clube para ele fora do Brasil, até mesmo daqui, é pelo seu alto salário, que de fato atrapalha bastante em nosso planejamento, sempre essa porcaria. Já são valores consideráveis que só craques recebem e ele está longe daquilo que já foi, e serei bem direto ao dizer que torço muito pro futebol dele, pois independentemente de tudo, ele escolheu deixar a Europa para fechar com a gente e em nenhum momento desrespeitou o nosso clube. E a nossa torcida nesse período todo em que ficou no banco, eu prometo ficar atento, porque a tendência é de que ele volte ainda pra Europa, tomara. E a preparação que tem sido trabalhada pelo SBT para receber a partida do nosso Verdão vem sendo muito bem feita, já que a emissora sabe da importância que nosso clube traz quando se trata de bater recordes, mesmo eles ainda insistindo com certos timinhos daí. E a expectativa de hoje é de que o nosso Verdão mantenha essa audiência lá em cima para trazer o resultado esperado. E mesmo que isso não seja o nosso foco, eu acredito que se mantivermos esse recorde para cá, com toda certeza ficará novamente para a história do futebol brasileiro, já que não somos a maior torcida em números, mas mesmo assim conseguimos fazer a diferença com a presença não só de nós palmeirenses, mas até daqueles secadores que não deixam de ver as nossas partidas e também ao nosso treinador Abel Ferreira, que no fundo é reconhecido como um dos maiores técnicos da história do futebol brasileiro em tão pouco tempo de Brasil por grande maioria. E está definido que nessa final de Brasileirão teremos nada mais nada menos que um clássico entre Palmeiras e Marmintins no sub-20, além do feminino. E creio que muitos torcedores estarão presentes para apoiarem o nosso Palmeiras, ainda mais com essas últimas partidas que todos nós vimos com o Endrick e companhia fazendo bonito. E esse título será muito mais que bem-vindo para todos nós, ainda mais com o protagonismo dessa nova geração que a cada decisão que passa vem mostrando para nossa imensa torcida que merece estar no profissional. E apesar do nosso treinador priorizar o atual elenco, eu acredito muito que nesse próximo Paulistão será o grande ano desses destaques da base que estão na esperança de conquistar uma vaga no elenco de cima a atuarem, principalmente aqueles que já têm até salário de profissional, mas ainda estão sendo mantidos na base para ganhar maior experiência e saber que ainda tem a copinha do ano que vem que tentaremos subir, concordam? Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários e continuem assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão Deca campeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão.